Boa noite, galera. Boa noite, pessoal do YouTube, galera do Facebook, que acompanha o canal Mecânica de Carro. Hoje nós estamos apresentar para vocês aqui uma Mercedes C200, tá? Ela é uma Mercedes Turbo, certo? Motor 1.8, 16 válvulas. Pessoal, esse carro aqui chegou aqui para a gente com um barulho chato. Na hora da partida, ela fazia barulho nas corridas de VT, que fica aqui nos eixos de comando de válvula. Porém, apenas uma das corridas tem barulho. Então, o cliente optou por fazer a troca de uma das polícias, tá? Essa polia aqui, ela tem volta de 6.600, de R$ 1.600 encontrada no Mercado Livre, certo? Essa polia aqui, o problema dela é jogo, tá? Aqui na mão, ela não vai fazer barulho. Você não vai conseguir movimentar ela na mão para fazer barulho, correto? Mas o que danifica essas polias aqui é falta de lubrificação no motor, ok? Então, assim, quando você for mexer com uma Mercedes dessa daqui, você que é reparador, tá? Carro extremamente, não pode se dizer simples totalmente de trabalhar, você tem que desmontar toda a frente do carro, porque ela tem bastante plástico, bastante magnetismo, exige bastante cuidado. Nunca esquecer de repor o aditivo. Se chegar um carro desse na sua oficina, sem aditivo, já deixa o dono ciente, tá? Pode haver corrosão nas peças de alumínio. O bloco desse carro é inteiro de alumínio, cabeçote e bloco de motor. Fizemos a remoção dos plásticos da tampa de válvula para ter acesso à polícia. Pessoal, uma ferramenta chata que nós precisamos aqui para fazer esse serviço foi essa aqui. É a ferramenta que solta a polia DVT. Ela é uma Torx exageradamente grande, tá? Com um furo no centro. Certo? Galera, foi 2 dias, desde ontem que eu estou isso aqui, né? Sim. 2 dias de busca atrás dessa ferramenta. Não é barata, agora nós temos ela aqui no sítio, certo? Outra coisa indispensável para trabalhar com a Mercedes é esse carinha aqui. Deixa eu mostrar para vocês. É um torquímetro de estalo, que ele vai de 500 gramas a 3,5 kg, certo? Você precisa disso porque os parafusos que tampam ali a pilha VVT, que suportam ali o cavalete da termostática, certo? Os sensores de fase dela, tá? São apertados com 18 newton metros, certo? Equivalente a 1,8 kg. Então, um desse daqui é indispensável. Por quê? Porque se você aplicar o corte que for diferenciado entre o parafuso e o outro, isso pode empenar essa tampa e fazer inflar o material aí do bloco onde você está apertando. Eu vou fazer um vídeo para vocês na montagem de motor do porquê a importância do torquímetro, certo? Eu vou mostrar para vocês o motor de Sport 1.8 16 válvulas. Uma coisa chata que aconteceu com essa Mercedes é o seguinte: o dono dela está aqui presente, não quer aparecer no vídeo, tá? Esse carro veio até mim através de um mecânico. E esse mecânico disse ser muito amigo do dono, veio aqui na semana passada, na terça-feira passada, nós não podíamos receber esse carro aqui. Eu pedi que ele trouxesse o carro para mim no domingo, podemos fazer esse carro domingo. Domingo, o carro não apareceu, apareceu na segunda-feira de manhã. E hoje, o dono do carro esteve aqui, perguntando do carro, por que atrasou o carro, ele precisava do carro, o carro está vendido, precisa ser entregue. Tá? O mecânico que trouxe esse carro aqui ficou 15 dias com o carro. 15 dias passeando com o carro. Tá? É tanto que ele estranhou a quantidade de combustível contida no tanque do carro. Não tem, né? Foi buscar, é isso? Foi buscar o combustível do carro. E o rapaz ficou passeando com o carro para cima e para baixo. Para você que está abrindo uma oficina mecânica, indispensável para você é o seu carro. Beleza? Indispensável para você é o seu carro, por mais velho que ele seja. Esse carro aqui, a tabela dele está em torno de R$ 55.000. Tá? É um carro caro? Não, já foi. Zero devia passar por 200 mil. Hoje, 50, 55 mil, você compra uma Mercedes Turbo Compressor 2010. Beleza? Vamos dizer, a situação. O cliente deixa o carro na sua oficina, você fala, eu vou ali na autopeças com o carro. E esse carro sofre um acidente.
alguém bate nele, ou você pega um buraco, te corta uma roda, o que é que você vai falar para o dono desse carro? Então, assim, uma situação bem delicada. Sorte que o proprietário do carro entendeu, tá? Que o carro veio até mim, foi deixado aqui para executar o serviço. Ele não tinha ideia de valores do serviço, ele não tinha ideia de quando o carro ia ficar pronto. Que horas são agora para a gente ver? 21 horas e 13 minutos da noite o carro ficou pronto. Tá? Eu garanti para ele que quando chegasse a ferramenta, para agarrar o carro até acabar o serviço. E o carro está pronto. Eu tinha prometido para vocês fazer um vídeo mais detalhado, montando. Pessoal, não houve tempo. Tá? Foi muito rápido, montar, as peças, remontar para poder entregar o carro para ele. E ainda surgiu um vazamento do suporte do filtro do óleo dela que fica ali atrás. Esse suporte de filtro de óleo tem plástico. Cara. Muita atenção, porque a porta, tem uma porta aqui em cima. O pessoal costuma colocar a chave e soltar, e na hora de apertar, exceder o torque. Tenha torquímetro para apertar, porque essa peça trinca, tá, pessoal? Essa peça trinca e gera um senhor vazamento de óleo. Então, nós vamos ver aqui como é que vamos fazer com essa peça trincada. Ele tem que entregar o carro, acho que ele vai comunicar ao rapaz que tem esse problema no carro, e vamos atrás dessa peça aí para fazer a substituição dela, tá? Então, a Mercedes SLK não, a Mercedes C200, tá? O barulho na BVP, muita atenção que o que detona a BVP da Mercedes é a falta de lubrificação. A Mercedes é um carro famoso, sim, é um carro famoso, um carro super confortável, super confiável. Mas uma coisa, todo mundo relaxa com ela, que é na hora de sair, olhar o nível da água, do óleo, e olhar o nível do líquido de arrefecimento. Isso é indispensável para todos os carros, tá? Óleo evapora, motor consome óleo, e se esse nível baixa muito, quem sofre é essa carinha. Beleza? Gostou do vídeo? Deixa o seu joinha, compartilhe com um amigo, e se tiver umas ideias legais para a gente aí, deixa no pé do vídeo, que a gente acaba utilizando aqui, e você será mencionado no canal. Muito obrigado.